Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Ink aqui no canal do Zang. Só para atualizar vocês, né, nós temos dois senhores customizados agora. Customizados, digo, nome, né? Temos aqui o Edward e o Ichio, que eu farei a história dos dois em um vídeo separado, contando a história de maneira cinematográfica, já que quem mudou o nome foi um sub da Twitch, então ganha um vídeo de demonstração da história. Então, eu tava reparando aqui, né, que eu esqueci de pegar essas cidades aqui. Na verdade, esqueci, deixei pra depois que não tinha exército. Mas eu tava notando aqui que em Karag-Dromar tem uma presença militar de 7 aqui. Ou seja, se eu deixar ali muito tempo montando exército, daqui a pouco eles vão vir atrás de mim. Então vamos lá com a Tilly, já que o outro lado tá sob controle com o Henrique. Aqui, no entanto, não tem ninguém, né? Aparentemente não, tem presença militar aqui, então não posso abandonar. É um exército militar grande ainda. Com bateria de foguetes e tudo tem direito. 80%. Vou tentar fazer outra emboscada aqui, né? Não dá, eu tenho 24%, preciso de 25%. Top. Então deixa. Vou melhorando o Aldenhoff aí. Henrique, tem um cara recrutando um exército do seu lado aí. Você pode matar ele. Uau! Uau, resolução automática! Eu nem salvei porque eu achei que não ia morrer ninguém nessa brincadeira. Caraca! Nunca deixei de me surpreender. Crown Prince. I decree death. Vou até salvar essa. I step Com back. medo. A donation to the Então dragon. pega isso aqui pra gente ganhar reposição, né? Loyalty. Escudo de Pitolos, descoberto pela primeira vez por saqueadores de tumbas no extremo sul. Escudo de Pitolos confere ao portador grande proteção contra projéteis. Então eu posso pegar aqui uma guarda argêntia para preencher o espaço. Tira esse piqueiro também, pega outra guarda argêntia. Camperbad de guarnição, repara aqui a reposição, ordem pública, não cobra tributo. Aqui não dá para reparar isso. Mas dá pra construir isso aqui de reposição. Beleza, meu outro exército aqui de baixo, esse exército aqui é focado em unidades da marinha, né? Infelizmente, parece que o mod que adiciona as unidades pros elfos de unidades marinhas, que eu acho que vocês já viram em live jogando, que é a Patrulha do Mar, né? Que ela tem até um tipo, novo tipo de senhor, que tem uma frota, não parece estar funcionando pra campanha do Henrique. Pelo menos eu olhei aqui todos os tipos de senhores, né? E não tem. Arquimago, Príncipe e Princesa. Ele poderia estar aparecendo em príncipe, sei lá, mas não está aparecendo. Então, infelizmente, não tem o tipo de senhor certo que eu gostaria de fazer para o Edward aqui. Mas eu vou focar o exército dele bastante nos bichos marinhos aqui. Solicitado pela própria pessoa que pediu o exército. Que é o jeito mais marítimo que eu consigo fazer. E a patrulha é a guarda marinha também de Lothar, né? E é a unidade mais marítima que eu tenho. Fora isso, não tenho muito o que fazer. Bom, só passar o turno agora. Eu vi aqui que a espada de Kane agora tá com o clã Rikto. Então tá bem rodada essa espada de Kane. Tava com o Malekith, agora tá com o Rikto. Olha lá quem vem. Albrecht veio com um exército de montantes, um monte de projétil, um monte de artilharia, como sempre, né? Vamos deixar a máquina controlar isso aqui e vamos lá pra cima dele. Ok, pra minha sorte não tem quase nenhuma árvore aqui. Então a gente pode andar livremente sem a unidade deles ficar se escondendo. Carruagem dos lados. A mãe e minha senhora fica aqui. As duas estão em cavalo agora, né? Eu posso deixar você até com a galera de projétil aqui, ó. Não sei se tem montaria também. As duas tem, né? Só pra confirmar. Tem aí o corcelzinho delas. Bonitinha. Se a gente ficar aqui em linha reta, a bateria de foguetes vai arregaçar a gente, né? Mas vamos ter que ficar. Fica aqui quieta, lança setas.
Coloquei pra máquina controlar isso aqui, ela me ignorou completamente. Tá funcionando tão bem esse negócio de ponto gordo da máquina antes. Não sei o que tá acontecendo. Bom, vocês, grupo 3, pode ficar aqui, não dá a volta neles. Vocês, arqueiros, pode ficar aqui mesmo, eu só vou separar vocês. Separar jogo, aí. Pra evitar o dano máximo desses bateria de foguete aí. Piqueiros, pode ficar aqui. Beleza, começa. Vocês vêm pra cá, vocês vêm pra cá, vocês vêm aqui. Meus lança-setas pode acertar os montantes dele, porque os arqueiros eu vou pegar com a minha cavalaria. Tirando os lança-setas, todos vocês vão ser meu grupo 4. Aí vocês podem avançar aqui. Um pouquinho mais até. Pra pegar o alcance, bora. Não persigo ninguém, importante falar isso. Sim, vai morrer gente, porque bateria de foguetes não tem como, né? Tá, para todo mundo, já estão com o alcance de projétil aí. Pega aqui. Tá, as artilharias deles já estão sob controle. Tá, por que vocês não estão com a tirar à vontade? Pega os luminarcas. Tinha um pouco mal dos caramuço e bora pegar o general deles. Tira essa galera aqui do canhão de salvas que eles estão dando bastante dano. Volta aqui, carruagens. Um monte de montanha em cima de vocês aí. Para essa galera aqui. Pega aqui esse canhão. O canhão de salvas está quase morto. Beleza, os carroção aqui estão derrubados. Esse exército aqui é bem assim, meu. Deixa a linha de frente ali, só atirando pro inimigo em cima dela e fico brincando com as carroças aqui, porque é o único jeito de você usar esse exército direito. Obviamente, se você tiver um micro gerenciamento aqui, você vai arregaçar com esse exército, né? Mas o meu não é tão bom assim pra cuidar das duas frontes ao mesmo tempo aqui. Pode vir aqui ajudar esses caras agora. Só fazer uns montantes aqui. É o Luminar que vai matar ali. Pega a Luminarca.
Perdi mais unidade, acho que pro canhão de salvas do que pra ir pra Luminarca, né? Que pra bateria de foguete que eu achei que ia matar mais. Um monte de montantes perdido aqui correndo, velho. Eu não resisto. Estão correndo. Mirador vai correr também. Só perseguir os montantes aí, gente. Pega essa luminar que eles conseguirem. Pra galera ali. Tem quantos? 3, já foi. Aqui tem quantos? 22. Para de perseguir não, gente. Vamos em cima. Vamos, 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 vamos. Mata, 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 pega, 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 mata, pega, mata, mata, vai, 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 vai. Falta 70 de vida. 40. Atira nela. Boa, matou em cima da linha, velho. Tem quantos? 5, já foi. Ali já era, porque a carroça parou de perseguir de novo. Vamos mandar esse problema pra empresa, cara, de perseguição. Porque você manda unidade de perseguir, ela desiste do nada. Tipo, ah, matei duas, cansei. É bem frustrante isso. Que é uma parte importante de você perseguir o exército, porque é o momento que você consegue dar mais dano na tropa inimiga. Porque as forças deles estão sempre reduzindo 70%, você tá batendo pelas costas. E você dá o bônus de investida sempre 100% a mais do que você tem, porque eles estão fugindo. Acho que é isso. Foi. Ok, vamos pegar aqui reposição. Volto sempre. Ganhamos o atributo aqui, aço sobre fé. Deixa eu ler o jogo. O escudo da devoção é um substituto pobre para uma armadura adequada. Derrotou Alberic Halp Andersen. A gente ganhou Imaculada mais 3, já que é a nossa corrupção controladora. É, dano para frente da arma mais 30. Muito bom. Os heróis do Império continuam aí para lá e para cá, fazendo essas ações chatas. Papai Archeon continua foragido, né? Como sempre. Vamos colocar level 3 aqui também. Ashen também aqui. Vou terminar de matar o exército dele, óbvio. Vou deixar ele sair vivo. Valeu, falou. Me dá experiência agora. Poção da Força. O negro licor neste frasco de vidro austero é uma poção da força que permite ao usuário causar uma quantidade devastadora de dano. Tá dizendo, eu confio. Vou melhorar as carruagens de novo, inclusive de arma aqui. Deixa eu ter um arco, né? Eu tinha pegado um arco, que é o arco do marinheiro. Mas eu acho que vou colocar pro carinha lá que eu falei que tem mais temática de mar, né? É, aqui eu posso colocar esse cano duplo, que ajuda também arqueiro. Tira a redução do tempo de recarga. Armadura. Aí eu não sei. Bom, ataque à distância reduzir é bom, porque você vai estar aí sempre em movimento. Então com certeza vão tentar atacar você com projétil.
Chance de defender de emboscada maior. Pois que é a mulher da previsão. Aqui dá pra colocar esse aqui que dá atributo snipe e espreitar. Edição tempo de recarga para os arqueiros também é muito bom. Aparentemente eu tenho duas dessa, então por que não? Adoro bandeiras. Aparentemente eu tenho três dessas, mas já tô com duas igual, então deixa. A linha de visão de campanha é muito bom também. Tá, acho que só isso. Tem que guardar item pros outros também. Coloca repor tropas. Tempo off, precisa de guarnição. Melhor ordem pública. Henrique, nosso alvo da vez agora. Dá pra ser Altdorf. Dá pra ser Altdorf, é possível. Se a gente pegar Altdorf, acho que o Império vai falar. Pedir paz até. Mas vamos quebrar o Império. Com tudo que tem direito, que é aqui que eles estão ganhando dinheiro e recrutando unidade boa. Tem três marcas aqui, tá vendo? Ordem pública, região adjacente. Daqui, mago brilhante. Libera mago pra eles recrutar. Que mais daqui, ó? Manutenção reduzida pra Rex Guarda. Aqui é onde eles recrutam Rex Guarda. Então, dá adeus pra isso. Dá adeus pra isso que agora é meu. Ok, o Império tem um dragão preso aqui, né? Um dragão imperial, que eu já falei algumas vezes pra vocês. Que o Calfrans monta em tempo de necessidade, né? É, acho que seria interessante a gente pegar e domar ele, se possível, né? Como o dragão imperial é meio que um dragão solar, vamos imaginar que é este que tá no meu exército. Tá, fica aqui, não tem árvore pra esconder as torres, então vou ter que solar e quebrar as torres o mais rápido possível. Bora. Trazer o Leão Branco da Crassa aqui também para participar. Bom, já vi que o mago, ele estava aqui em cima e desceu. Conseguimos fugir dos espingardeiros, isso é ótimo. Vamos destruir esses espingardeiros aqui, Henrique. Se quiser vir ajudar os pingardeiros, fica à vontade. Tirando magia no meu exército, que tem resistência a magia de 62%, meu querido. Uma péssima ideia. Tá, mas já que você jogou uma caveira flamejante em mim, nada mais justo que eu jogar uma de volta em você, né? Mesmo que eu acabe errando ela. Tá, aqui morreu a unidade inteira. Dá licença, espingardeiros. Tá, não tem ninguém cuidando da torre, mas ainda tem um mago vivo aqui. Que eu tenho que eliminar se quiser trazer meus arqueiros pra perto. Então, vamos eliminar o mago. Levanta a voa todo mundo, faz favor. Tá na hora de dar um soprinho. Ah, você não tem nem. Você tem. Isso aqui não foi, não sei por quê. É aquele espingardeiro lá, o mago tá vivo ainda. Chegou uns cavaleiros de semigrifo aqui. Esses dracões vão quebrar o portão.
Tá, tenta levantar voo aí que tá vindo muita gente. Só queria que o mago morresse. Então ele vai voltar, vai tacar magia na gente, vai ser um saco. É, mas agora a gente também tá perdendo muita vida pra essa torre aqui, velho. Que mesmo tendo uma unidade contra uma unidade minha e um senhor, eu tô perdendo controle pra essa unidade. É realmente impressionante. Cara, você me grifa chatonildo, mata eles. A gente tá muito dano, velho. Eu perdi uma guarda gente inteira pra torre. Praticamente. Tem uma unidade de 11 aqui. A minha tem 68 e eu tô perdendo. Ah, já que você quer tanto controlar essa bagaça aí, meu querido, pera aí. Provavelmente eu destruí a muralha, não vai nem destruir a torre, quer ver? É. Só não destruir a muralha porque tem escada ali. Quando você põe escada na muralha, automaticamente ela se torna invencível. Não me explico porquê. Quer dizer, não me pergunte porquê. Pega essa torre logo, eu já perdi duas unidades dessa torre. Imagina se você ficar no alcance de três torres, você perde o exército inteiro. Três a mesma infantaria pra ajudar, vai. Que pelo amor, essas torres, cara. Aí, finalmente saiu o controle. É que o martelo de Val tem que acertar quando o círculo estiver tipo, perto da torre. Senão ele não destrói, não importa se é a unidade que tá controlando a torre que você jogou a magia. É uma bosta, mas é assim que funciona. Essa aqui já era. Então a gente vai correr todo mundo já. Só uma questão de convencer eles melhor. A bugada do sopro, como sempre, que tem que ficar em cima para soprar, né? Nem assim soprar. Bom, vai dar um oi pro dragão do Império lá em ele aqui, ó. É bonitão, ele é diferente dos outros. É bem legal. Eu lembro que no começo do segundo jogo tinha animações sincronizadas de briga de dragão, mas faz tanto tempo que eu não vejo elas, porque eu já mandei brigar a X1 com tanto dragão. Não acontece? Vamos ver se aqui vai. Aqui é time Mina Ifitner, velho. Vamos dar, né? Não acontece nada das animações, velho. Uma animação bem legal, que o carro jogando outro no chão. Agora é só nhaque, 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 nhaque. Eu não sei o que aconteceu com as animações sincronizadas. Valeu, falou, Dragão Imperial.
trazer outro dragão pra convencer eles aqui também. Lá vem os príncipes. Sobrou o tanque a vapor, que é inabalável. Não é o tanque do Império que explode, então a gente pode bater tranquilamente. Você sai daqui, que você já morreu bastante, perdeu bastante vida, a maga também. Só acelerar aí pro tanque morrer agora e fechou. Ok, então agora o Império perdeu aí uma coisinha um pouquinho importante no Império deles, né? Que é a capital. Então eu vou espalhar e ocupar isso aqui. Amuleto do Fogo. Embora as chamas pálidas do Amuleto do Fogo sentirem constantemente, o portador nunca sofre queimaduras. Além disso, ele se torna mais resistente a magias. Beleza. E por algum motivo trocou o nome para Corvanaef aqui. Não sei porquê, mas... ok. Bom, pode deixar aqui algumas coisas de... recrutamento, né? Porque é uma província boa aqui. É, vamos deixar isso aqui também da minha espadachins. Isso aqui pode deixar. Reposição também é bom. Tudo bem, Pedro. Agora acho que você deve estar levemente triste, né? Por ter perdido a sua cidade. Bom, agora acho que eu já mexi todo mundo nesse turno, então a gente pode passar ele. Não, não mexi não. Como eu tava dizendo, eu não tinha mexido todo mundo nesse turno, então agora a gente vai mexer aqui a Tilly. Meu exército tá aqui embaixo, eu tenho que ir pra algum lugar que eu tenha os bichinhos pra recrutar. Que tem que ser algum lugar que tenha porto level 5, que é nenhum ainda na verdade. Barakvar acho que vai ser o mais rápido de pegar level 5, que é um clima adequado ali. Embora aqui atrás eu tenha um perto, né? Ou não? Mas é level 3. Eu tenho crescimento pra... mas nem tô melhorando lá. Apareceram 3 rebeliões. Vou chutar aqui uma em Ekrum, de uma naquela província de baixo de Ekrum e a outra naquela de Morgain, que é cheia de corrupção vampírica. Beleza. Haja ação de herói, meu amigo. Então você pode colocar o último ponto aqui nas carruagens. Ah, o exército que eu falei lá que estava sendo feito aí, ó. Ah, é, os pets vindo. Chega aí, os pets, vamos conversar. Atira aqui também, ó. Cheio das ideias com você. Na verdade, acho que ela que bateu você a última vez, não foi? Tenho certeza. Bom, agora que a gente pegou aqui Corvanaef, deve ser o nome da antiga cidade dos elfos antes do Império chegar aqui. A gente vai continuar atacando o terror aqui, né, velho?
Deixa eu ver onde que eu vou agora. Earhart tem alguém? Não. Marienburg tem alguém? Não. Mas pegar Marienburgo seria maravilhoso. I am their doom. Join the king. Pô, nem pra ver a construção de reposição level 3, né? Qual que é o negócio aqui? Tá de cavalaria. Pode melhorar a reposição. Wissemburgo, não vou melhorar você. Cara, que a gente precisa melhorar pra gente colocar muralha logo. Não cobra tributo pra dar tempo. Então, beleza, uma rebelião é ali, onde eu não tenho guarnição. Não tá um exército deveras sinistro, mas só vou alcançar ele no próximo turno. Na verdade, eu errei, a rebelião não foi aqui não. Uma rebelião foi em 8 picos, que eu tenho guarnição. E a outra é a Montanha Sombria. Ah, tá. Tá, eu acertei um dos meus chutes. Morgenhai é no próximo. É que eu tinha chutado. Beleza, você poderia mandar pra dar uma pilhagem aqui. De novo, né? Afinal, só tem 11 na guarnição mesmo. Tá, essa bandeira aqui de snipe, vamos colocar para um Guerreiro da Sombra. Se bem que ele já tem espreitar. Coloca para uma guarda marinha. Redução do tempo de recarga, a gente coloca para artilharia, as duas, e aí fechou. Eu poderia começar a pegar também essas cidades aqui, né? Vamos pegar. Ruína dos humanos, mate-os todos, que eles sejam recebidos de braços abertos pelos falsos deuses que tanto veneram. Conquistou vitórias sobre os humanos várias vezes. A máscara aterrorizante do Ai. Jamais encare a máscara aterrorizante do Ai, pois nunca se sabe o que você verá. E sim, eu leria o nome dessa máscara gritando se eu morasse sozinho. Coloca isso aqui, velocidade de Azurian. Você ganha mais velocidade de defesa corpo a corpo. Tira isso aqui, a gente vai colocar reposição. E tira isso aqui, que a gente vai colocar guarnição. Começar a avançar aí nos outros cidades do Império, né? Porque tacar só de um lado não dá. Olha, nem perdendo a capital ele quer paz. Só pra ver, mano. Não é que eu vou fazer paz com ele, não, tá, gente? Só tô curioso. Pra ver quando que o Império vai falar assim: ok, realmente eu cometi um erro. Bom. Orion. Aê, bem, vamos comer você amiguinho aí, mano. Aê, ó. Nossos primos neutros aí aceitaram participar da aliança. Acho que é os pet recuo pra cidade que ela tava. Ah, tá aí. Boris. É um cara que tem três exércitos? Caraca! Vocês realmente são impressionantes, velho. Ok, são três exércitos e dessa vez vocês não têm nem artilharia, velho. Esse é o ataque mais fraco que vocês fizerem em mim. Mas tudo bem, vocês são três senhores e a Elspeth tá level 101. Brincadeira, é bug, ela tá level 40. Vamos lá. Ok, todos os exércitos deles vão vir lá de trás, né? A gente não precisa esperar todos eles chegarem para ir para cima, afinal a gente tem uma força aqui tão boa quanto a deles. Fica aqui vocês, guarda Fênix fica no flanco aqui, irmã Javelorn e os arqueiros fica aqui, você fica aqui, a Manar obviamente vai correr igual uma besta enfurecida, depois eu vou passar depois o exército do outro cara lá, que é focado em unidades marinhas. Meus dragões ficam aqui no grupo 1. O Heitor também pode vir, que ele está montado numa águia ainda. Já que todos os senhores do Império estão numa montaria alada. Leões aqui. Começa, bora pra cima.
Vamos ali derrubar a Elspeth. Serão três senhores em montaria. Não vai ser fácil. Não ia fazer nada aqui, né? Esqueci de aumentar ventos de magia. Tá, a Elspeth é que tá mais dando mole aqui. Vamos pra cima dela. Amanar, como é que estamos aí? A gente pode usar tormenta aqui no Boris. A habilidade da dano em unidade mágica ela não pode se mexer, teoricamente. É, não poderia, mas ele conseguiu dar uma investida enquanto ele estava preso. Então ok, eu acho. Tá, Fênix, sai daí. Meus leõezinhos, cadê vocês? Só ignorar esses montantes aí. Tá, dá investida aqui com as infantarias. Vem pra cá, vem aqui, pega esse cara aqui. E sei lá, vem pegar esses montantes aqui na frente. Guarda Fênix pode dar uma ajuda aqui. Pega essa galera aqui, pega essa galera aqui. O senhor inimigo foi. Tem mais dois brigando aqui no céu. Não consegui nem clicar neles, cara. Tanta zona. Agora esse aqui. Você não é o leãozinho que tem rugido, né? Você é? Lá se vai mais um passarinho. Tô nem usando o sopro do dragão, que é isso aí. Sopro do dragão só em cerco. Sai daí, leão. Vou pegar esse arqueiro aqui. Ainda bem que eu trouxe o exército dela, né? Se eu soubesse que tinha três exércitos aqui. Vem aqui, Amanar. Preciso de uma ajuda aqui. Tá, só vai... por aqui. Atira aqui, atira aqui. Morreu, Fênix. Pega aqueles arqueiros ali que estão atirando em você. Divide aí, leões. Atirando aquela galera vindo ali atrás. Levanta voo, Fênix.
O soprinho aí só falar que eu não usei. E eles saíram abalados. Persegue aí imediatamente. Leão pega esse cara aqui. Meu outro leão já tá perseguindo o grupo. Cadê o rugido da massa? Três milícias livres ainda. Vem pra cá, Fênix. Vamos fazer isso correr pro fogo. Cara, deixa eu estudar mais pra frente. Ué. Alvo inválido, inimigos. Caraca, eu aqui pensando que os montantes eram inimigos. Gelo e fogo. Esse é o processo usado para fazer leite. Chama pasteurização. Rede aqui. Mas esse cara não pode se mexer. Acelera que você vai dar pra perseguir mais esse grupo aqui. Mais três senhores botados pra correr. Eu não tinha visto esse grupo de montantes, mas acho que não vai dar tempo de chegar lá. No Pou. Ok, vamos pegar aqui reposição. Nossa, 15 mil de spoilers, meu amigo. Aqueles que vieram em marcha, apenas aquele famoso adeus, né? Pra quem não veio. Ah, Império, você mexe de alegria. Imagina como é que tá a força da Bretônia, que tá maior que a minha. Cutela de bronze. Dizem que o cutela de bronze veio de outra dimensão, ancestral e terrível. Ele pede sangue. Cruzada. Essa pessoa ia até os confins do mundo para satisfazer sua sede por aventuras e sua ânsia por batalhas. Eu estou em várias batalhas muito distantes da capital. Alcance de movimento mais 10%, desgaste menos 5% para qualquer tipo, atributo vigor perfeito. Arauto de Maflan. Um elfo que tenha passado mais tempo no mar que em terra conhece bem o deus das tempestades e sabe dizer sua vontade. Lâminas de estrelita. Só as melhores armas são feitas com estrelita. O Gromrio dos Anões é o único metal que chega perto em termos de força e resistência. Beleza. Haja ação de herói, como sempre. Vamos pegar aqui o que sobrou do exército. Falou. E agora é a hora do contra-ataque. Mas acho que vocês não vão gostar muito dessa parte, né, Império? Mas eles estavam com três exércitos aqui e eles estão montando. Até que deu pra pegar aqui todo, hein? Sobrou um ponto, ainda dá pra pegar a reposição. Infelizmente vai dar pra pegar esse aqui, que reduz mais 8% e aumenta o alcance de movimento de campanha, o que é ótimo. Mas tá bom. Essen, coloca isso aqui. Isso aqui dá reposição não, né?
Reposição. Mordenhai tem 18, Nagenhoff também tem 18. É complicado. É uma guarnição muito grande pro nosso exército full carruagem. Theodoric Gaustre apareceu aqui. E aí, tudo bem, Theodoric? Tudo ótimo, né? Qualquer batalha de cerco que eu puder evitar fazer agora tá ótimo. Escudo encantado. A frente desse escudo mostra um guerreiro sendo abençoado por uma dama sem nome. Seu portador ganha proteção desse selo, especialmente contra inimigos armados com projéteis. Ok, equipa a muralha, tira isso aqui. Foca em reposição. Coloco isso daqui. Carroburgo. Põe isso aqui. Camper Badge Muralha, reposição. Wissemburgo Muralha, o portão da família era para level 3. Tá, deixa eu ver aqui as rebeliões agora, né? Tem a rebelião dos orcs e a rebelião dos meia-esfera ali em cima agora. Vamos matar dos orcs primeiro, que apareceu um turno antes. Dano perfurante pode colocar para a guarda-marinha. Agressor confiante. Confiança é a chave para o sucesso de uma operação no campo de batalha. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Poção da Força. O negro licor viscoso deste frasco de vidro em austero é uma poção da força que permite ao usuário causar uma quantidade devastadora de dano. Tá. Bom, para você tem que ser Mephlan, porque é deus dos mares. Aí. Por ser o Senhor do Mar, Mephlan é o patrono dos marinheiros e exploradores, mas ele também é louvado pelos elfos, que se aventuram a embarcar em busca de terras desconhecidas. Praticamente define essa campanha, né? Se aventurar por terras desconhecidas. Estou chegando. Nossa, os anões. Cara, que Zorn estão aqui. Eu nunca vi os anões virem tão para o norte, velho. Porque esses anões ficam aqui, ó. Cadê? Eles ficam aqui. Raramente você vê eles saindo dessa região. E agora pela primeira vez eu tô vendo eles aqui em Galbaraz. Eles têm guerra com quem? Dubão. Estranho. Mas não vou reclamar. Acho legal. Que mais fazer? Tá, Penhasco Negro, próximo turno fazer o negócio dos dragões para liberar a tecnologia. Daqui a gente podia se preparar para vir para cá, né? Porque eu não vou conseguir bater nessa cidade com 18 aqui. Mas aquela ali eu consigo. Tem 11. Qualquer cidade que a gente conseguir pegar dele aí já atrapalha. Próximo turno a gente pega Marienburgo, que tá dando 2.500 para eles. Então vai quebrar bastante a renda do Império aí também. E combando com a nossa colônia élfica, Marienburgo vai dar um dinheiro absurdo. O que é isso aqui? Tá, custo de construção reduzido, aceito. Dá pra pegar a reposição já? Dá, então vamos pegar. Bônus de reposição é sempre bom. Eu só não sei realmente onde está o caos, velho. Pô, o tempo que passou quando a gente está aqui já atacando impérios e se defendendo, já era pro caos estar perto. O império conseguiu bater em tudo, né? E aí a Maré da Ruína que apareceu que está chegando agora. Confederação do Império com Ostland. Tinha acabado de voltar praticamente, se eu lembro bem. Baltazar Gelt apareceu aqui. Ele não tem um exército tão grande, mas são dois tanques a vapor e uma bateria de foguetes. E magia do próprio Baltazar Gelt, né? É, campo aberto não vai dar. Essa magia dele é um saco. Tá aí, apareceu um exército do Wolfram. Ok, já sei onde estão dois exércitos. Esse do Wolfram eu mato nesse turno agora.
Estrito. Regimes não podem ser mantidos sem uma disciplina fervorosa. Passou vários turnos em povoado com baixa ordem pública. Ações de heróis, saques, blá blá blá. Tá, Carroburgo. Já que o exército de vocês está aqui, então a gente vai pro norte do Império primeiro. Não tem problema. Por sorte, a resolução automática vai me evitar de lutar uma batalha. Que eu já cansei de esmagar exército atrás de exército do Império. Talismã de Saffir. O tamanho do artefato conhecido como Talismã de Saffir ilude os olhos precipitados. Esse poderoso objeto anula os efeitos das armas encantadas usadas contra o portador. Tá, só perdi algumas construções que eu tava fazendo aí, mas tudo bem. Cara, essa craque que foi pro level 5 agora, né? Faz aqui a morada dos dragões, quem quer liberar a tecnologia. Todos os magos acho que também tem que fazer para liberar alguma coisa, aparentemente. É, Torre dos Magos e Forte do Dragão, tá. Pega esse aqui que tem 11. Cruzado, já li quase agora esse atributo. Tira esse. Agora que acabou de melhorar as carruagens, a gente pode colocar para melhorar as nossas setas. Aqui. O combate com projéteis não é feito só de ataque. Saber o momento certo de defender pode ser muito lucrativo. Exatamente. Esse exército aqui é praticamente defesa e depois parte para a ofensiva quando o inimigo está todo zoado das carruagens. Corcel Itilmar com Barda. O Itilmar é um material leve, porém extremamente resistente. Ele oferece a mesma proteção que o aço pesado e não deixa o portador lento. Praticamente um Mithril do Senhor dos Anéis. Tá, Grumburgo tem muralha, então eles não vão conseguir atacar nesse turno. Melhor a reposição aqui. Será que eu já alcanço a rebelião dos Homem-Esfera? Ainda não, então. Vamos chegar aqui perto da cidade. A gente tem que entrar na cidade, senão ele vai querer vir atacar a gente e pegar emboscada, né? Então espera aqui. Acho que eles fazem o cerco no próximo turno. A daqui de baixo dá pra eu resolver automático. Como é que tá? É, não dá, vou ter que lutar depois. Tudo bem. Quantos turnos a gente aguenta? Três. Pouco, hein? Tá, Chile, Karagdromar, é seu. Ataque na retaguarda vai ser mais difícil agora. Só tira esse aqui pra colocar muralha e tá tudo certo. Tá, só vou passar o turno mais uma vez e aí a gente encerra aqui por hoje esse episódio que já foi uma hora. Como eu falei, a briga com o Império aqui vai demorar um pouco, né, gente? Porque não tem como resolver essa treta rápido. A treta que eu queria estar resolvendo é a treta contra o Caos, né? Mas acho que essa vai ser a campanha que vai durar mais no meu canal. Tipo, em questão de turnos, que eu tô no turno 176 já. E eu ainda não tô meio perto do que eu quero fazer, que é recuperar Caledor. A parte boa de recuperar Caledor é que eu tô vendo aqui no Vórtice que o Malekith tá pegando tudo no Vórtice. Então, quando eu chegar lá, eu não vou ter que bater no Tyrion, né? Eu vou poder brigar com o próprio Malekith. Tá, o Khal Franz veio pra cima da gente aqui com um exército cheio de grifos. Não tem muita coisa na guarnição, né? Mas a gente pode tentar bater nele. Só o problema mesmo é o Khal Franz, o resto acho que eu consigo matar. Tem grifo antigrande aí, mas a gente pode distrair eles com as carruagens. Enfim, vamos tentar salvar a vida aí da Grinzial. Ok, nada mais justo que enfrentar o Khal Franz no exército do Senhor Cueca aqui, né? Então vamos lá. Mais uma vez a máquina não quis dar as tropas que eu falei aqui, então controla aí, máquina, tudo seu. Divirta-se. É, minhas carruagens, mesma coisa que os grupos, né? Grupo 1, grupo 2. Aqui tá atacando é eles, então aguardemos. Aqui. Meus guerreiros das sombras pode ficar aqui nas árvores. Fica
aqui vocês. Vocês aqui. Acho que é isso. Vamos lá incomodar eles. Eles têm um tanque de vapor do Império, se não me engano. Ah, não, é normal. Um tanque normal, então beleza. Tem Luminarca? Tem. Eu acho que essas províncias do norte, então só pode ser que eles estão conseguindo recrutar tudo isso de bom, velho. Porque eu peguei Outdoor, que eu achei que seria a principal e. Não afetou nada a produção deles, parece. Caraca, Luminarca! Doeu essa, viu? Vocês vêm aqui ajudar os Guerreiros das Sombras. Seus caras de alabarda? Porque se for, eu não quero ajudar não. Não, quero sim, tô brincando. Vamos ajudar. Esses aqui são os de alabarda. Modo escaramuça matou todos vocês. Quem não sabe correr das unidades. Só que no meu caso é o jogador que está perseguindo, aí tudo bem. Mas acho que esse exército agora é adeus. É muito cavalaria para minhas carruagens. Lá se vai meu pobre exército customizado, divertido. Esse exército realmente é uma surpresa do Fernando, do nada. Mas ele não vai gostar do próximo que eu vou montar não. É triste que eu vou perder minha arma com o atributo sem diário, né velho. Mó trabalho pegar ela. Esses cavaleiros de semigrifo são bem sinistros para... Para um exército, ainda mais em quantidade grande assim. Esses de alabarda eles matam até um dragão se você deixar, então. Imagina o que eles fazem com uma carruagem. Enfim, já dou por vencido aqui já. Pode deixar, Calfranz, a Tiri tá por perto aí, ela vai pegar você. Tem todo mundo escalado de alabarda, foda-se, pega ele. Importante a gente matar alguém. Aí. Bom, Hip, Green Zhao, foi divertido as suas batalhas, você fez sua função aí por bastante tempo. Mas agora chegou o seu fim. Pagará caro por isso, Calfranz. Baltazar parece que desistiu do circo. É. Tá recrutando Cavaleiros do Sol Ardente. Eu já sei que isso aqui é do Marco de Talabihain. Tem que tirar isso deles. Destruir a facção da Arábia. Então perdi um acordo comercial. É, fazer o quê? Vivi sem acordo por muito tempo, eu vou sobreviver alguns turnos sem. Daqui a pouco eu vou perder com o Lothar, né? Porque o Malekith tá pegando tudo lá. Tá cara com 8 picos, sob cerco. Meia meia. Deu pra matar eles aqui. Próximo turno ele cerca de novo e a gente mata de novo. Tatine, você acabou de ganhar uma nova missão, que é acabar com a vida do Calfranz. E Calfranz, você não vai gostar do que vai vir aqui agora pra você, meu querido. Bom, vou aproveitar esse carinha aqui, na verdade. Chega aqui você. Queria começar recrutando já, mas...
Vou esperar você chegar lá e você recruta. Você tá morando do dragão aqui? Pra recrutar esses bichos. É, faz sentido, são dragões marinhos. Tá, aqui a gente pode vir subindo aqui, porque Marienburg aparentemente está de boa. Beyond reason. The Star Lord strikes. I claim it for cut. Espada Bárbara, essa arma escoa sangue como se tivesse acabado de estrelar de um cadáver. Aqueles que a empunham berram com ódio, caçando a próxima vídeo para alimentar a espada. E sim, eu tinha falado que ia acabar o vídeo no último turno, que eu acabei de lembrar que eu falei isso, mas agora já comecei a jogar esse, então vou fazer mais um. Coloca isso aqui para melhorar as carruagens. Muralha em Elhart. Coloca ordem pública, melhora a reposição. Provavelmente vou perder essa ali daqui a pouco. Aqui tem muralha nos dois, mas dá para colocar o forte aqui level 4. Wolfen ainda não dá. Mas o outro exército aqui vai ser praticamente full elite, véio. Vou colocar mestre espadachim e o caramba. Vou colocar também aqui um mestre de feitiços. Aqui ó, um cara ainda tira manutenção pra mim dessa galera. E leões brancos da Crassa, perfeito. É você, meu querido. Já pode colocar isso aqui. Depois você vai pro exército. Tá, Midenheim. Tem Midenstag também pra pegar aqui. Acho que foi todo mundo, né? Os homens fera não fizeram cerco. Se eles não fizeram cerco, não tem muito o que fazer. No próximo turno acho que eles fazem. Só vou passar o turno mais uma vez. Mas até que eu tô feliz que... Até expliquei, na verdade, do Malekith pegar o Vortex, né? Que eu realmente ia comprar a cidade de Caledor e não ia ter graça, tipo, fazer só isso, né? Então agora eu tenho um motivo pra voltar pro Vortex mesmo. A Calfrans vai pegar as cidades aí, perder um grifo... Só pilhou? Ué? Balthazar Geot quer pegar num... Ah, vou ter que voltar com o Inc, velho. Senão ele vai começar a pegar as cidades ali de trás. Os Elves da Floresta podia estar aqui me ajudando, né? Mas você não tem aliado, velho. Eu só queria um aliado que funcionasse nesse jogo, velho. É tão triste isso, cara. Agora sim. Tá, só deixa eu botar nessas habilidades pra não esquecer depois. Tá, essa aqui, beleza, foi. Não, Morgheim. Esse aqui. Tchau. Ah, esse aqui traz o Edward pra ajudar. Beleza. Audaz, esse vídeo não é covarde, eu vou fisicamente nos combates durante as batalhas. Tá, deu pra matar praticamente todas as rebeliões. Bom, gente, então vou encerrar essa parte por aqui, que o vídeo já deu uma hora. Na próxima parte eu vou ter que recuar aqui um pouco para as cidades que a gente recém pegou, né? Porque o Balthazar tá carente aqui. Embora se ele atacar, até consigo defender. Mesmo com duas baterias de foguete, eu consigo segurar, eu acho.
Mas a questão é que a máquina nunca ataca a batalha de cerco, a menos que ela esteja numa vantagem absurda. Então ela teria que vir aqui com mais dois exércitos pra falar, agora sim eu ataco. Enfim, é triste, mas não acontece. A batalha de defensiva é realmente uma coisa decepcionante do Warhammer. Enfim, então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like aí embaixo, compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal caso você ainda não esteja inscrito. Vejo vocês na próxima parte da campanha do Inc. Até a próxima e falou!